Boa tarde, pessoal. Muito prazer. Meu nome é Patrick e hoje eu irei estar apresentando para vocês uma apresentação sobre como se proteger na internet e segurança de dados. Então, vamos lá, vamos começar, né? Quais são as minhas ameaças na segurança virtual? Então, gente. Nos dias atuais, não é novidade que tudo que a gente está fazendo está meio que pegando um pé para o meio virtual. Pagar uma conta, reservar uma passagem de avião ou de ônibus mesmo, uma passagem de hotel, tudo está indo para o meio virtual. Não que não dê para fazer isso, pessoalmente, mas está cada vez mais caminhando para o meio virtual. Essas coisas simples nossas do dia a dia. Então, com essas possibilidades, é normal de acontecer de pessoas mal intencionadas vierem e estarem tirando proveito dessa falta de segurança que algumas companhias ou alguns serviços estão tendo por aí. Não é mais uma coisa de outro mundo você ver notícia de a pessoa famosa foi hackeada, ou a fulano foi hackeado, ou a meu vizinho foi hackeado ontem. Por que que isso acontece? Bom, isso acaba acontecendo por quê? Porque as pessoas não estão se protegendo corretamente, elas vão meio que no intuito assim de pegar e querer alguma coisa fácil ou não se informar direito e acabar clicando em links que não deve ou não se proteger direito a conta e bom, por aí vai. Uma das coisas que a gente anda tendo muito hoje em dia são os malwares, mas o que exatamente seriam os malwares? Bom, os malwares são programas maliciosos que têm como intuito fazer o quê? Corromper, danificar seu computador, estar prejudicando sua máquina ou sua conta. Então, meio que os malwares têm diversas funções, mas sempre vão no mesmo caminho, que é prejudicar o usuário em si. Então, vamos categorizar agora alguns tipos de malwares. O primeiro é o vírus. Já já eu vou dar uma explicação mais abrangente de cada um deles, mas vamos lá. O primeiro é o vírus, que é muito comum das pessoas confundir o vírus com o malware. Então, pegar e falar, ah, peguei vírus no meu computador. É muito comum a pessoa achar que todos os malwares são vírus, mas a gente vai ver agora que não é. O vírus, o mais famoso. Segundo, o worm. Também vou estar explicando um pouco mais para frente. Eu vou explicar exatamente nessa ordem que vai aparecer para vocês. Terceiro, o rootkit. Quarto, spyware. Quinto, o keylogger. Sexto, o adware. Sétimo, o ransomware. O oitavo é o phishing e o nono é o Trojan Horse, que é aquele famoso cavalo de Troia. Então, vamos passar para a explicação sobre o que são os vírus em si. Os vírus são programas feitos para estarem corrompendo os dados do seu computador. Mas o que exatamente eles fazem? Os vírus em si podem ter diversas funcionalidades. Então, o geral dos vírus é danificar o sistema operacional. Então, uma maneira que o vírus pode estar se espalhando. A mais comum é por meio da rede. Ele está entrando na sua máquina por meio de um arquivo, ou uma foto, ou um arquivo de texto, um jogo, alguma coisa que você tenha baixado da internet e ele infectar seu computador. Então,
É muito comum dos vírus estar infectando sua máquina por meio de downloads que você fez na sua máquina. Outra maneira muito comum é de por meios externos. Você conectou um pendrive no seu computador que estava com vírus, alguém te passou algum arquivo que estava infectado com algum vírus e por aí vai. Então, uma dica que eu costumo dar é não conectar seu pendrive em qualquer máquina. É comum da gente pegar, usar um pendrive para levar e tá imprimindo alguma coisa em alguma papelaria, alguma coisa assim, mas sempre tomar cuidado com aonde você vai colocar seu pendrive, porque é muito comum de os vírus estarem passando por meio desses pendrives. Então, sempre tomar um cuidado. Tô vendo que a galera tá aparecendo aí na live, tem sete pessoas assistindo. Se tiver alguma dúvida, a gente pode estar comentando ali no chat, que eu vou estar observando, vou estar olhando. E se o som não estiver legal, tiver alguma coisa que não está legal, pode estar comentando ali também, que eu vou estar olhando e estar se arrumando aqui para vocês, beleza? Então, com esse recado dado, bora passar para o próximo aqui, né? O Arthur Rodrigues está pedindo para mandar um salve. Salve aí, Arthur Rodrigues. Um dos vírus que a gente tem como mais famoso no meio dos vírus é o vírus. Não, gente, não é o vírus corona. E tô falando agora só do vírus de computador mesmo. Mas o vírus que a gente tem mais famoso no mundo dos computadores é o vírus I Love You. Esse vírus, ele foi feito na década de dos anos 2000. E o que que o vírus em si fazia? Bom, a pessoa recebia um e-mail no qual o texto que estava no e-mail era I love you. A pessoa ia, quem que não gosta de receber um eu te amo no dia a dia? A pessoa ia, pegava, abria o e-mail e ao abrir o e-mail, na hora que você clicava no e-mail, o seu computador era infectado. E que o vírus em si ele fazia? Ao infectar sua máquina, ele pegava e começava a corromper seus dados, e ao mesmo tempo que ele ia corrompendo seus dados, ele verificava cada contato que você tinha e meio que se enviava para esses seus contatos, fazendo esse mesmo processo repetidamente. Então foi um vírus muito prejudicial na época que ele foi lançado. E meio que ele danificou muitas máquinas mesmo. Para os padrões de hoje em dia, 50 milhões pode parecer pouco, mas na época dos anos 2000 foi pesado de combater esse vírus. Então, esse é um dos vírus que a gente tem como um dos mais famosos aí. Então, vamos para o próximo. Agora a gente vai explicar, eu vou explicar um pouco sobre o Worm. O que que seria o Worm? O Worm meio que vai na mesma linha do vírus em si, só que o meio dele infectar sua máquina, o meio dele se espalhar, é um pouco diferente. Os processos dele se infectar, de estar fazendo alguma coisa na sua máquina, é praticamente o mesmo do vírus. Só o meio dele se espalhar que é um pouco diferente. O vírus, ele se espalhava por meio da rede. Já o Worm não, ele meio que se espalha pela sua rede local. Tá, mas ainda está na rede, mas não é a mesma coisa. Por quê? O vírus ele entrava na internet, ficava lá zanzando na internet. O Worm não, ele vai se espalhar só nos computadores que estiverem conectado no seu Wi-Fi ou por meio do seu modem. Então, o que que é comum do Worm estar infectando? Muito em empresas ou escolas e que tem muitos computadores conectados numa mesma rede, numa mesma internet. Então, o Worm ele meio que se espalha dessa maneira. A maneira dele agir não diferencia muito do vírus, mas o meio dele se espalhar já é um pouco diferente. Então, é mais ou menos na mesma linha, só que em algum aspecto ele meio que se diferencia. Então, vamos mandar para o próximo aí. O Rootkit. O que seria o rootkit? Bom, o rootkit ele entra no seu computador de maneira bem silenciosa,
ao ponto do usuário não perceber que ele foi infectado por um rootkit. E o que, que ele faz ao infectar a máquina? Ele entra em processos específicos do computador, que são importantes para o sistema, e começa a danificar esses processos. O rootkit em si, ele é um tipo de malware que ele pega para realmente danificar a máquina. Enquanto o worm e o vírus, eles corrompiam o sistema, o rootkit não, ele faz as duas coisas. Ele corrompe o sistema e ao mesmo tempo que ele corrompe o sistema, ele danifica alguns processos da máquina, algumas peças da máquina. Então, esse é um malware bem perigoso para a sua máquina. Sempre está tomando cuidado com esse tipo de malware. Ao você ver que foi infectado por um rootkit, pega e já leva direto num profissional para ele estar dando um jeito nisso, porque enquanto o vírus e o worm você só pegava e formatava o computador já estava ok, o rootkit não. O rootkit requer processos mais específicos para estar arrumando a máquina em si. Então, infectou com o rootkit, profissional na hora, porque senão vai perder alguma peça, vai perder a máquina por completo. Então, é isso aí, galera. Bora pro próximo. O spyware. Bom, se você entende um pouco de inglês, vai ver que spy é espião. Então, meio que já entregou já de cara aqui que ele faz. Ele é um programa espião. Então, o que que ele está fazendo? Ele pega e fica observando a sua rotina, o que que você está fazendo, os sites que você está entrando, as senhas, os logins que você faz, e ele guarda isso tudo e retorna pro hacker que criou esse malware específico. E o Keylogger, que é um tipo de spyware também, que meio que vai na mesma linha do spyware. Em vez de ele ficar observando, ele pega o que você digitou e envia automaticamente pro hacker que o projetou. Então os dois meio que andam em conjunto, o spyware e o Keylogger. Então sempre tá bem interligado os dois. Galera, se eu estiver explicando alguma coisa muito rápido, se vocês tiverem alguma dúvida, pode estar mandando no chat que eu estou observando ali. Então, pode estar perguntando que eu estou aí à disposição para estar respondendo suas dúvidas, ok? Não precisa ter vergonha de estar perguntando, não. Se quiser também que eu volte algum assunto para falar um pouco mais devagar também, não tem problema, tá? Então, caso tenha alguma dúvida, estou observando o chat ali, é isso aí. Agora vamos passar para o próximo. O Adware. O que que seria o Adware? Bom, você está observando aí na tela que tem um monte de pop-up, tem um monte de spam na tela, que não sei o que. O Adware seria basicamente isso daí. Seria os pop-ups e os spams com o intuito de infectar sua máquina. Que ele faz de diferente? Além de ficar poluindo sua tela com um monte de pop-up, um monte de spam, um monte de mensagem, ele vai infectando seu sistema operacional caso você clique em um deles. Pode infectar que nem um vírus ou um worm, ou ele pode pegar e lançar um spyware dentro do seu computador. Então sempre está tomando cuidado com o Adware, porque é um programa chatinho que fica poluindo bastante sua tela, fica enchendo a paciência, mas nunca clicar neles, pois dá um problema bem chato na sua máquina. Então sempre tomar cuidado. Bom, eu falei um pouco sobre o spam, que é e tal, então vou explicar agora para vocês o que seria o spam. O spam, ele nada mais é do que uma mensagem reproduzida em massa,
cujo usuário não solicitou receber. Bom, mas isso meio que não explica 100% o que é spam. Então vou dar um exemplo. Você está lá no Facebook, ou no WhatsApp, ou até mesmo no Instagram, e vem alguém e começa a te mandar um monte de mensagem seguida falando: ah, parabéns, você ganhou um negócio, ou ah, clique aqui para ganhar tal coisa, e fica mandando repetidamente. E você não pediu para a pessoa mandar isso. Isso é considerado um spam. Então, a mensagem está sendo reproduzida várias vezes para você e você não solicitou receber ela. O spam é basicamente isso. Então, o spam é considerado um mal, é só por causa disso, dele estar sendo reproduzido em massa? Depende. O spam em si não é um malware, mas ele pode ser classificado como malware se ele for um adware, ou se dentro do spam em si tiver algum tipo de malware incluso no meio. Vamos supor, alguém te pega e manda uma mensagem de texto: ah, clique aqui e você vê uma imagem. Se você clicar no link e tiver algum malware, algum spyware, algum vírus, algum worm, aí aquele spam vai ser considerado um malware. Mas se for só uma mensagem reproduzida em massa repetidamente, não tiver nenhum malware no meio, o spam em si não vai ser considerado um malware. Porque ele não vai fazer não vai te prejudicar em nada, só vai te encher a paciência. Então, é basicamente isso. Agora uma observação rápida sobre a origem da palavra spam. A palavra spam, ela tem três origens que são mais ou menos que válidas. A primeira, que eles colocaram significado para cada uma das letras de spam, que significa Send and Posting Advancement in Mass. Se meu inglês estiver ruim aí, galera, relevo, porque aula de inglês é com o Teacher Romulo. Mas vamos lá. Em tradução meio que literal para essa palavra, seria mais ou menos enviar e postar publicidade em massa, que é meio que eu expliquei ali atrás. Outra origem que é bem adotada é a Stupid, Pointless, Annoying Messages. Que meio que significa mensagem ridícula, sem propósito ou irritante. Agora, outra que foi bem difundida na internet, a origem da palavra spam, é de uma sátira que um programa de TV chamado Monty Python fez com a palavra spam, que na época, spam era uma marca de produto enlatado, se eu não me engano, de salsicha enlatada, que tinha um teor meio duvidoso. A pessoa não sabia se a salsicha era tão boa assim, mas que ela vendia muito. Então, o programa fez uma sátira com essa marca, falando toda hora spam, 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 e meio que a palavra foi adotada aí só o meio virtual, sobre mensagem com teor duvidoso que toda hora aparece para você ser um spam. Então, essas são algumas das origens que são adotadas para a palavra spam. Então, vamos para o próximo. O ransomware. Bom, o que seria o ransomware em si? Deixa eu tirar minha cara da frente aqui, que está tampando um pedaço do texto aqui. Bom, o ransomware nada mais é do que um malware direcionado a sequestrando o seu computador. Ah, mas sequestrando de que maneira? Bom, ele sequestra o seu computador pegando dados que ele acha bem cruciais para estar sendo sequestrado. E ao achar esses dados que ele acha crucial, ele criptografa os dados. E o hacker, ao pegar esses dados, ele manda uma mensagem para você, falando que sequestrou sua máquina e vai querer um resgate para estar te devolvendo esses dados. Deixa eu voltar aqui minha tela aqui.
que ele sequestrou sua máquina e está querendo um resgate por esses dados, para te devolver esses dados. Uma dica que eu sempre dou, e todo profissional da área de segurança de informação dá: nunca pagar o resgate. Pois, você pagou o resgate a primeira vez, o hacker vai estar sujeito a achar: ah, ele pagou a primeira, ele pode pagar mais uma. E vai ficar te cobrando, cobrando, cobrando até ele quiser. Então, uma dica que a gente dá para o pessoal, tanto eu, tanto o pessoal da área de segurança de informação, é de não pagar o resgate. Sua máquina foi infectada por um ransomware, pega e vai para um profissional imediatamente, pois pagando o primeiro resgate, o hacker em si não vai se sustentar só com esse primeiro resgate. Ele vai continuar cobrando e cobrando e cobrando. Então, sempre tá de olho com esse detalhe aí, tá? Vamos pro próximo então. O phishing. O que que seria o phishing em si? O phishing, ele meio que pesca seus dados. Ah, mas você falou isso no spyware. Não, mas o phishing é um pouco diferente. O phishing, ele é enviado para você de maneira que você não perceba, vamos supor. Você tá lá na sua casa, tranquilo. Aí você recebe um e-mail: ah, houve um problema na sua conta do banco. Por favor, clique nesse link aqui para estar resolvendo isso. Ao clicar nesse link, ele vai te direcionar para uma página que é idêntica à página do seu banco, ou seja lá o que for que ele esteja falando para você lá no e-mail. Ao você entrar nessa página que é idêntica, ele vai pegar e, ao você terminar de digitar seus dados, fazer seu login e tudo, ele vai pegar seus dados que você digitou, mandar para o hacker. O hacker vai pegar, entrar na sua conta normal lá do banco, vai digitar de jeitinho, vai pegar, roubar tudo que tem lá na sua conta e você não vai saber o que que aconteceu. Então, sempre tá ficando de olho no link do site que você está entrando. Ficar de olho também com esses e-mails assim que você recebe falando: ah, deu problema na sua conta, que não sei o quê. Sempre ficar de olho se é o e-mail verídico do seu banco, seja lá qual organização que te mandou o e-mail. Sempre verificar se o site que você entrou é o site oficial. Mais pra frente eu vou estar mostrando como identificar se o site é oficial ou não. Mas sempre tomar essas devidas precauções para não estar perdendo seus dados ou perdendo dinheiro, coisa do tipo, por questões de pequenos detalhes, tá? Então, vamos passar para o próximo aqui. O Trojan Horse. O Trojan Horse, mais conhecido como Cavalo de Troia, ele nada mais é do que um malware que joga todos os malwares na sua máquina. Ele faz exatamente que nem na história de Troia lá, que tava lá os troianos dentro do cavalo, chegou lá e os troianos não, os gregos, chegou lá em Troia, massacrou tudo. O Cavalo de Troia é basicamente a mesma coisa. Você recebe um arquivo, pode ser uma imagem, um texto, um arquivo de jogo, seja lá o que for. Ele vai estar escondido dentro desse arquivo e na hora que você clicou, já era. Ele vai pegar e sair espalhando malware no seu computador adoidado. Tanto phishing, não, phishing até que não tanto, mas tanto spyware, tanto o worm, tanto vírus, ransomware, ele vai espalhar o que tiver dentro do Cavalo de Troia. Ele vai pegar e espalhar na sua máquina e aí para recuperar vai ser complicado. Dependendo do que tiver dentro, vai ser complicado de recuperar a sua máquina. Então, as mesmas dicas que eu dei anteriormente, repito aqui agora. Tomar cuidado aonde você está baixando as coisas. Sempre tomar cuidado com o seu pendrive, com os arquivos que você recebe no e-mail ou que seus amigos passam para você, pois é bem difícil de identificar se o arquivo está infectado. Então,
sempre tomar essas devidas precauções para não estar tendo esse problema com tanto com o cavalo de Troia, tanto com os outros malwares que foram citados anteriormente. Então, vamos passar para o próximo slide. Bom, agora que eu já expliquei sobre os malwares, dei uma breve introdução lá no início, lá falei bastante sobre hackers. Então, agora eu vou explicar para vocês um pouco sobre os hackers. Bom, tem duas definições de hackers que são adotadas. A primeira, que é a mais famosa, que é o hacker em si, que, bom, os hackers são considerados os caras bons. Mas espera aí, professor. Os hackers são caras bons? Calma que eu já vou te explicar isso daí. E temos também os crackers, que são considerados os caras maus. Então, agora eu vou estar explicando a diferença entre um e o outro. Bom, o hacker. Antes de estar explicando o que é o hacker, eu vou explicar o que é o ato, o que o hacking faz. O hacker, ele faz o hacking, que é o ato de invadir, alterar, decodificar, modificar aspectos tanto internos quanto externos de algum programa ou aplicativo, conta, computador, enfim. Coisas que mexem com meio eletrônico e internet. Bom, tiram proveito disso, vão e danificam o processo sabendo que tem alguma coisa ali de errado no sistema? Não. Eles pegam, descobrem essas falhas no sistema e ao descobrir essas falhas, eles reportam para o responsável pelo sistema ou pela conta, ou seja lá o que for. Ele reporta para estar tendo um retorno de conserto, de arrumar essa falha que teve. Vamos supor, você criou um aplicativo top de linha. Ele faz diversas coisas e tal, mas ele tem um erro de segurança muito grave. O hacker em si, ele vai descobrir esse erro de segurança, vai reportar para você estar corrigindo isso para seu aplicativo não ter problema nenhum com invasão, não ter problema com exposições de dados. Basicamente, o hacker ele faz isso. Agora, sabendo o que é o hacker, vamos passar para o cracker. Rapidinho, galera, uma dúvida aqui do Marcelo Santana. Como você pode se prevenir com o phishing? Mais para frente eu vou estar explicando isso, Marcelo. Então, aguenta um pouquinho, só que eu já vou estar te dando uma explicação mais abrangente sobre como se proteger do phishing, tá? Voltando agora para o cracker. O cracker, ele vai no caminho oposto do hacker em si. Que o cracker faz? Ele descobre as falhas de segurança do seu aplicativo ou da sua conta ou seja lá do que for que ele esteja querendo descobrir. Ele descobre e lucra em cima disso, tanto corrompendo seu sistema. Tipo assim, para ele pode ser um lucro para corromper seu sistema, tanto roubando os dados para ele próprio, ou tanto te incriminando. O cracker em si pode fazer diversas coisas, descobrindo alguma falha de segurança no seu programa, ou conta, ou aplicativo, ou seja lá o que for. Então, os crackers são realmente os caras maus. Então, sempre tá tendo essa diferenciação entre o hacker e o cracker. Se a pessoa pegar e falar, ah, me hackearam, que não sei o que, hacker safado, que não sei o que, aí você pode pegar e explicar para ele. Não, não foi um hacker, foi um cracker, que é a definição correta para esse tipo de hacker, entendeu? Então, sabendo a diferença básica entre um e o outro, fica mais fácil de também você pegar e nominar caso for
fazer algum trabalho ou coisa do tipo. Então, vamos lá para o próximo. Alguns exemplos de crackers muito famosos. Um deles é o Kevin Poulsen, que é o. Ele foi responsável por estar hackeando um rádio, uma rádio lá dos Estados Unidos, que estava fazendo uma promoção, um sorteio. O que que era o sorteio? A 1.000ª pessoa que ligasse para a rádio e respondesse uma pergunta lá que eles tinham, a pessoa ganhava um Porsche. Sim, o carro Porsche. Aí o que que o Kevin fez? Ele pegou, hackeou a rádio, na hora que estava dando mais ou menos lá para 1.000ª pessoa, por aí, hackeou para que ninguém pegasse e conseguisse falar na rádio lá na hora, para que ele fosse a 1.000ª pessoa a estar ligando para lá. Ele conseguiu ganhar o Porsche, mas logo em seguida ele foi preso por 51 meses, que dá mais ou menos 4 anos e alguns meses aí. Então, ele conseguiu ganhar o Porsche, mas ele não conseguiu aproveitar por tanto tempo, porque ele foi preso. Então, bom, foi essa a história do famoso Kevin Poulsen. Outro que foi bem famoso é o John Leck. O que que ele fez? Ele descobriu aos 15 anos de idade, foi mais ou menos na época dos anos 2000, 2000 e pouquinhos, onde o DVD estava começando a aparecer, ele descobriu uma falha no sistema de proteção do DVD. Então, ao descobrir essa falha, ele descobriu como desbloqueava o sistema de cópias do DVD e conseguiu fazer cópias em massa dos DVD que ele tinha na casa dele. Ao fazer isso, ele foi pego pelas autoridades, prenderam ele. Só que como ele não tinha idade para estar cumprindo a pena, quem teve que arcar com a pena foram os pais dele, que tiveram que pagar uma multa para os responsáveis do DVD. Mas logo em seguida que aconteceu isso, ele estudou muito sobre a área de segurança e tal. E hoje em dia ele é responsável pelo sistema de segurança do Blu-ray. Então ele estava no caminho inverso, estava na parte de ser um cracker, pegar, corromper o DVD, descobrir como é que copiava e tal. Hoje em dia ele está no lado oposto, ele está no lado dos hackers em si, que ele defende o sistema de segurança, ele faz o sistema de segurança em si estar tá funcionando corretamente. Então ele meio que foi para o caminho oposto depois desse incidente do DVD. Outro bem famoso é o Adrian Lamo. O que o Adrian fez? O Adrian. A história do Adrian é bem engraçada. Por quê? Ele, em 2003, ele pegou e hackeou o jornal New York Times, aquele famoso jornal lá dos Estados Unidos. E ao hackear o sistema do New York Times, o sistema web do New York Times, ele pegou e colocou o seu próprio nome no, na aba dos fundadores e colaboradores do New York Times. Se ele não tivesse feito isso, provavelmente ele não teria sido pego. Mas ao fazer isso, descobriram que ele hackeou o sistema do New York Times e ele foi preso logo em seguida. Mas antes dele ser preso, descobriram também que ele tinha hackeado a Microsoft e o Yahoo. Então, já dá pra ver que ele era um cara bem esperto, apesar de estar no lado errado da profissão, né? Agora vamos entrar num que o que ele fez já foi mencionado anteriormente, mas eu não falei muito sobre ele, que é o O'Neill de Guzman. Quem que foi esse cara? Lembra do vírus I Love You que eu comentei lá no início da live e tal?
que corrompeu 50 milhões de computadores. Então, esse cara aí foi o criador desse vírus, do vírus I Love You. A história dele ter criado esse vírus foi por causa de um trabalho da faculdade que ele tinha feito. O professor dele não tinha gostado do trabalho, tinha ridicularizado o trabalho dele. Ele ficou muito irritado com isso e criou esse vírus para provar que o trabalho dele não era pouca coisa. Acabou que realmente ele provou que não era pouca coisa o trabalho dele, mas logo em seguida que ele fez isso, ele foi preso por crime cibernético. Então, ele meio que não foi muito além com esse vírus dele. Agora, como o Marcelo tinha pedido lá para explicar como se proteger sobre o phishing e tal, agora vou estar dando algumas dicas de como estar se protegendo na web. Então, vamos lá. A primeira dica que a gente dá é sempre esteja atento aos sites que você navega. Como eu tinha falado lá, o phishing ele pega muito dessa área de mandar um site fake para estar roubando seus dados. Então, sempre ficar de olho nesses sites que você entra. Mais uns slides para frente vai ter uma imagem mostrando como identificar se o site é o site original, o site verídico, ou o site fake, o site falso. 2. Sempre desconfie de anúncios e de pessoas que dizem que você ganhou algo ou que você foi sorteado. É como eu tinha falado lá para trás, o Adware. É muito comum no Adware chegar uma mensagem para você falando: ah, parabéns, você foi o milionésimo usuário desse site. Clique aqui para receber seu prêmio. A maioria não, 99,9% desses casos é sempre alguma coisa para estar prejudicando sua máquina. É sempre um malware que está prejudicando sua máquina. Então nunca clique nesses links, nunca confie nessas pessoas que virem falar: ah, você foi sorteado, sendo que você não entrou em nenhum sorteio. Bom, se você entrou num sorteio, beleza, você pode até confiar se você vê que a pessoa é realmente a pessoa que você entrou no sorteio dela. Mas se não for, sempre desconfie disso, pois ninguém vai chegar e falar que você ganhou alguma coisa assim só porque, ah, fui com a sua cara. Então, sempre está tomando cuidado com esses tipos de mensagem e esses tipos de pessoas que passam essa mensagem para você. Outra dica: sempre use um antivírus no seu computador. O antivírus em si, ele é responsável por estar barrando bastante coisa que você baixa, bastante malware que era para vir em alguns arquivos que você baixa da internet, o antivírus pega e barra. Então sempre tá baixando um antivírus no seu computador, sempre tá deixando ele atualizado, pois pode parecer que não, mas o antivírus dá uma força para sua máquina não ser infectada. E se você usa o Windows 10, nunca desative o Windows Defender, porque o Windows Defender faz o trabalho do antivírus. O Windows Defender é o antivírus do Windows. Então, se você usa o Windows 10, sempre deixe o Windows Defender atualizado, sempre dá uma verificação para ver se tem algum vírus, pois eles dão uma travada legal nos vírus e malwares que entrariam no seu computador. Outra dica, número 4, não empreste sua conta para ninguém, seja de jogo, seja conta de rede social, seja conta de banco, seja lá o que for, nunca empreste sua conta para ninguém, pois a pessoa pode até ser de sua confiança e tal, beleza, mas e se ela não tiver informada que nem você tá sobre as outras dicas que eu dei agora há pouco? De não clicar nos links que você não conhece, sempre desconfiar. Se a pessoa não tiver informada, a pessoa pode até ser de sua confiança, mas se ela não tiver informada e clicar num link desse, quem perde a conta é você e não a pessoa. Então, nunca empreste a conta para ninguém, por mais que ela seja de sua confiança, não empreste a conta para a pessoa.
5. Caso seu computador apresente alguma atividade estranha, ou ocorra algum comportamento estranho, leve-o para um profissional. Essa dica é mais para quando a máquina já está infectada, mas qualquer coisinha de anormal que você viu na sua máquina, leva para um profissional para ele estar analisando. Vamos supor, você está na área de trabalho, do nada ele começou a piscar sozinho, ou ele se apertou W no seu computador, ele abriu um programa que não era para abrir. Enfim, aconteceu alguma coisa de anormal no seu computador que não acontece normalmente, leva para um profissional para ele estar olhando. Pode não ser um malware, mas sei lá, vai que foi algum problema de peça que deu, ou não sei. Se for malware, o profissional vai estar dando um jeito nisso. Se não foi, melhor ainda. Você pode ficar tranquilo, sossegado, mas é sempre bom estar tomando esse cuidado. Agora, dica número 6. Sempre esteja atualizando seu antivírus e sempre faça um escaneamento de vírus no seu computador. Meio que eu falei isso ali na hora que eu estava falando do antivírus, mas sempre é bom reforçar. Você está com o antivírus no seu computador, ele está instalado, mas você só deixa ele lá. Não é muito bom fazer isso. Sempre é bom em alguns períodos, vamos supor, de um em um mês, em uma semana, ou sempre no final do dia, ao terminar de mexer no computador, você está fazendo escaneamento de vírus. O certo seria toda vez que você liga o computador e desliga, para estar vendo. Mas se você é uma pessoa que não mexe tanto em alguns sites meio que não tão seguros, ou se você é uma pessoa que está ciente do que você está mexendo, aí você pode fazer de uma em uma semana, de um em um mês, dependendo, mas sempre está fazendo esse escaneamento para estar tendo um controle do que está acontecendo no seu computador. Beleza? Vamos lá. Número 7. Se possível, trocar sua senha periodicamente. Ah, mas minha senha é muito boa, não precisa trocar, que não sei o quê. Ou, ah, se eu trocar minha senha, eu não vou ficar lembrando toda vez que eu troco. Mas galera, é como eu tinha falado lá atrás: tem os malwares de espionagem, tem o phishing, tem o spyware, tem o keylogger. Então é sempre bom estar fazendo essa troca de senha, pois trocando a senha periodicamente, seja uma vez a cada 3 meses, uma vez a cada um mês, não importa, fazendo essa troca periódica, por mais que sua senha seja muito boa, seja muito segura, é sempre bom estar trocando para que os hackers em si não tenham essa vantagem contra você, entende? Então, sempre está fazendo esse detalhezinho. Número 8. Sempre ao conectar sua conta de e-mail em outra máquina, sempre fazer o logoff. Então, vamos supor, você fez o login do seu e-mail ou da sua conta do Facebook ou qualquer outra conta que eu já mencionei anteriormente. Você fez o login numa Lan House, por exemplo. A Lan House hoje em dia está meio extinta, mas vamos fingir que não tá. Você fez seu login numa Lan House ou no computador de um amigo ou não sei o quê. Sempre que você terminar de mexer, você pegar e desconectar da sua conta para ela não ficar logada lá. Pois outra pessoa pode vir mexer logo depois de você e prejudicar sua conta, ou senão ela ficar exposta lá à sua conta para algum hacker tá prejudicando ela, algum cracker na verdade, tá prejudicando ela. Então, sempre desconecte sua conta ao tá logando em outro computador, tá conectando em outro computador, ok? Aqui um exemplozinho de uma conta que está logada em outro computador, basta apertar no botão de sair. Coisa simples. Não demora nem um minuto você está saindo da sua conta. Então, siga o exemplo. Saia da sua conta ao conectar em outro computador. O pessoal está comentando ali. O Juan comentou. Obrigado, Juan. Prazer imenso ter você aqui na live.
Marcos também, o Vinícius, o pessoal todo ali que está comentando. Muito obrigado por estar assistindo a live. Então, bora continuar aqui. Outras dicas de como se proteger. Sempre ficar atento se o site que você está entrando é um site oficial. Agora vai cair um pouco no que o Marcelo tinha perguntado sobre como se proteger do phishing. Aqui a gente tem um exemplo. O site vai ser oficial quando tiver esse cadeadozinho no canto superior esquerdo, logo antes do link. Então, se você vê no site que você entrou, ver esse cadeadinho, significa que o site é verificado e é o site oficial. Então, você pode estar entrando sem medo que ele é o site oficial. Mas sempre está tomando cuidado. Vamos supor, você entrou no site, está lá, é www.facebook.com.xz.br. Esse XZ não seria um normal de uma conta do Facebook, um link do Facebook. Então, se tiver alguma coisa assim que você viu que está diferente no link, ou você não viu aquele cadeadinho, ou enfim, viu alguma coisa de anormal no link ou não viu o cadeado, desconfie da conta. Pode ser um phishing. Aí vai dar problema para sua conta. Então, sempre ficar de olho nessas coisas assim. Um cadeadozinho, que é o que mais destaca ao você entrar em alguma conta, algum site. E o lance de verificar o link em si. Se tem algum ZR, WC, alguma coisa logo depois do .com. Às vezes não vai nem aparecer o .com, vai aparecer facebook.net. Você pode desconfiar na hora que aquilo não está normal. Então, sempre ao ver isso, você desconfiou, você pega, fecha aquela aba, vai no Google, digita lá o site normal, entra pelo Google mesmo, que o Google não vai te direcionar para uma para um não vai te direcionar para um site que tem o phishing em si, que tem o spyware, que tem o Keylog, que o Google tem esse sistema de segurança também. Então, se desconfiou, faz isso. Fecha a aba, abre outra, entra no Google, digita o site que você estava tentando entrar. O Google vai te direcionar para o site correto. Então, desconfiou, faz isso que não vai ter erro, não vai dar problema para sua conta ou para o seu computador. Agora vou falar um pouco de criptografia. Agradecer a Wolfart aí por estar comentando também. Muito obrigado pelo elogio. Que bom que vocês estão gostando da live aí. E bom, vamos lá. Eu falei ao explicar dos hackers, dos malwares, eu expliquei e falei um pouco sobre a criptografia, que criptografa os dados, que não sei o quê, mas o que que seria a criptografia em si? O que que seria? Bom, a criptografia é uma série de técnicas feitas para esconder os dados importantes de um sistema ou de uma conta, para que outras pessoas, crackers, enfim, pessoas que não sejam você ou o dono do sistema, para que essas pessoas não tenham acesso e não tirem proveito disso. E um exemplo muito comum de criptografia que foi usado, mas isso daí foi bem antes até dos computadores estarem existindo, foi o código Morse, que foi usado muito na década de 1940, 1920, por aí vai. Como foi citado anteriormente, existem algumas criptografias que não usam do computador em si para estar sendo usado. Pode estar sendo uma criptografia por carta mesmo escrita e tal, mas hoje em dia é mais usada a criptografia na área de informática em si, na área de segurança de dados e por aí vai.
Mas ainda existem criptografias que usam de sistemas mais manuais, digamos assim. E, bom, sabendo disso, o que eu acabei de citar agora há pouco foi o código Morse, que foi usado muito usado nas décadas de 20 e de 40, que foram as épocas das grandes guerras mundiais. Foi a Primeira Guerra Mundial e a Segunda, que o código Morse foi muito utilizado. Aqui a gente tem um exemplo, um GIF sobre como é que era usado o código Morse, que era uma maquininha que ficava batendo e fazia um barulho. E ao fazer esse barulho, passava uma mensagem que só quem tinha na época, só quem tinha a tradução dessa mensagem podia saber o que que era. Hoje em dia não, hoje em dia já tem um código Morse universal, que eu vou mostrar mais pra frente. Aqui está uma tabela sobre o código Morse, que é o universal agora. E o código Morse em si, ele não necessariamente precisa ser por áudio, por audição. O código Morse, ele também pode ser feito escrito, que nem na tabela ali, que é a letra A representada por um ponto e um traço. Pode ser representado por áudio, como eu já tinha falado, ou por imagem ou vídeo. A imagem no caso está ali e o vídeo poderia ser com um sistema de luzes. Piscou uma vez e ficou um tempo, depois parou, por aí vai. É um pouco complicado de explicar assim, é mais fácil mostrando. Mas basicamente assim o sistema de código Morse, como que ele pode ser utilizado num conceito geral. Agora vou tirar minha cara da frente aqui para vocês estarem ou copiando ou tirando um print da tela para vocês estarem usando já já. Então vou deixar aqui para vocês. Pode estar tirando um print aí, galera. Deixa uns segundinhos aqui. Enquanto isso, vou estar olhando os comentários de vocês aqui na live. Pessoal tá gostando aí da live, tá elogiando aí, que bom. Se tiverem dúvida, galera, pode estar mandando aí que eu vou estar esclarecendo, beleza? Não precisa ter vergonha de estar perguntando. Às vezes a sua dúvida pode ser a dúvida de outra pessoa. E você perguntando isso vai estar te ajudando e ajudando o outro também. Então, ou até mesmo a pessoa não sabe que ela tem essa dúvida e você te pegou e falou sobre isso, ela pegou e falou, é mesmo. Então, se tiver dúvida, pode estar mandando ali. Então, deixa eu voltar minha cara aqui agora. Já deu um tempinho para você tirar um print aí, tirar uma foto da tela e tal. Voltar aqui agora. E, bom, agora, galera, eu vou passar um desafiozinho para vocês. Coisa rápida. Vou deixar um minutinho rápido e tal. E quero ver se vocês conseguem, com aquela imagem que eu dei para vocês, vocês conseguem decifrar esse código Morse em si. Lembrando que os traços ali, as barras, são para estar fazendo espaço, porque no código Morse em si não existe espaço. Então, para dar o espaço, eles colocam uma barra assim. Então, vou deixar um tempinho aí para vocês estarem tentando descobrir a mensagem secreta aí nesse código Morse. E dando um minutinho mais ou menos, eu já mostro o que é a mensagem em si. Quem descobrir pode mandar no chat ali. Se tiver dúvida também, pode mandar ali. Então vamos lá. Um minutinho, hein? Quero ver se vocês vão conseguir, hein? Caso alguém, na hora que eu mostrar a mensagem ali, caso alguém não queira ver a mensagem, pausa a live, que eu vou passar meio que rápido ali, vou falar rapidinho, e atualiza a página que vai já tá, não vai estar tá mais na mensagem em si, na resposta da mensagem, caso alguém queira decifrar a mensagem, ok? Então, vamos lá. Já deu um minuto, então vamos mostrar aqui que é a mensagem codificada aí. Está gostando da live? E espero que sim, pois o conhecimento é sempre uma boa nova aquisição. Essa daí é a mensagem que estava codificada ali, galera. Aí, alguém conseguiu decifrar?
Senão, mais para frente a gente pode tentar fazer mais algumas mensagens codificadas aí, para tá treinando isso do código Morse e tal. Mas enfim, vamos lá para a próxima parte. Eu expliquei agora da criptografia e tal, do código Morse, e agora vou falar um pouco da esteganografia. O que seria a esteganografia? A esteganografia é uma área da criptografia, mas o objetivo da esteganografia é camuflar ou ocultar ou deixar invisível uma mensagem para só quem tem conhecimento mesmo dessa mensagem tá sabendo acessar ela. Vamos supor, eu peguei e quis mandar uma mensagem para o Joãozinho. Aí, só que eu sei que mais gente vai ter acesso, vai conseguir ver essa mensagem além do Joãozinho, que não é só o Joãozinho que mexe no computador lá e tal, então mais gente pode ver essa mensagem. Aí eu quero que só o Joãozinho veja. Eu vou pegar e usar da esteganografia para tá escondendo a mensagem e só o Joãozinho ver. Vamos supor, mandei uma imagem pro Joãozinho, a mensagem que eu quero passar pro Joãozinho vai estar escondida dentro da imagem, vai ser um texto escondido no código da imagem. Sim, é possível esconder um texto dentro do código da imagem. Tipo assim, você vai abrir a imagem, não vai ver nada lá. Se você abrir a imagem com um editor de texto, pode ser o um bloco de notas, ou se você baixou algum tipo Notepad mais, por aí vai. A mensagem vai estar lá escondida. Então, vamos supor que eu quero que só o Joãozinho veja, eu faço isso, ele vai se descobrir na hora e falar: ah, ele quer que só eu veja. Ele pega, entra no bloco de notas lá, vai estar escondida a mensagem e ele vai ver lá tranquilo e mais ninguém vai ver. Isso seria a esteganografia: esconder a mensagem para que só quem tem conhecimento da mensagem possa ver. Então, deixar a mensagem invisível. É basicamente isso que seria a esteganografia. Aí você para e bate aquela dúvida: tá, mas qual que seria a diferença da criptografia para a esteganografia? A criptografia, ela meio que embaralha os dados lá para a pessoa não entender o que está acontecendo. A esteganografia não, ela deixa os dados invisíveis. Então a pessoa não vai ver aqueles dados, só se tiver conhecimento dos dados em si. A criptografia não, ela embaralha, deixa de uma maneira que só quem entende mesmo do assunto vai conseguir desembaralhar e descobrir o que está acontecendo. Entendeu? Então é basicamente isso. Agora sim, podemos passar para o próximo slide. A criptografia e a esteganografia nos dias atuais. Nos dias atuais, a esteganografia e a criptografia têm sido utilizadas mais na área de segurança de dados. Mas, contudo, elas duas têm sido muito usadas também na área de lazer, na área de criação de jogos, na área de tanto jogos eletrônicos quanto na de jogos mentais mesmo. Que nem eu tinha feito ali atrás ali para vocês. Ah, fiz um código Morse. Tenta decifrar aí, galera. Um minuto. Então, a criptografia e a esteganografia têm sido muito usadas nessas áreas de segurança, de jogos também, e também para hobby de muita pessoa. Tem muitas pessoas que têm como hobby fazer um desafio. Vamos supor, ah, criei um desafio de criptografia aqui. Vou mandar para meus amigos. Eles gostam disso, tal. Vou mandar para eles para ver se eles estão bons, se eles vão conseguir decifrar minha criptografia. Tem sido muito usado assim hoje em dia. Logicamente que tem várias outras aplicações para área de criptografia, esteganografia, mas as principais são essas aí, de segurança na área de jogos e na área de hobby de muitas pessoas. Bom, agora que expliquei basicamente tudo sobre a parte de se proteger, da parte de malware, de hacker, cracker, de criptografia, esteganografia, agora vamos falar um pouco sobre a profissão em si do profissional de TI. Nos dias atuais, a área de segurança de informação vem crescendo muito.
Mas não é só ela que vem ganhando espaço no mercado. As profissões como programador, engenheiro de software, engenheiro da computação, entre outras da área de TI, tem ganhando muito espaço, pois essa área é uma área que só vem crescendo e tende a crescer cada vez mais no futuro, pois, como eu havia dito lá no primeiro slide, é uma área que tudo que a gente está fazendo hoje em dia meio que está caindo para o lado da tecnologia, está caindo para essa área de informação, para a área de internet. Então, é uma área que só tende a expandir mais e é uma área que está faltando profissional qualificado, pois tem muita vaga e pouca gente que é realmente qualificada para estar atuando nessa área. Então, se vocês quiserem uma área de profissão, aí é uma área boa para estar investindo, caso goste de programação. Mexer com esses negócios de dados em si. Então vamos passar agora um pouco para a área de números sobre essas áreas aí. Vamos falar um pouco sobre salários dessas áreas. Bom, um profissional de segurança da informação, ele pode ganhar mais ou menos em média, não é pá, isso daí 100%, mas pode ser por volta de R$ 1.500 até R$ 10.000. Logicamente, depende de empresa para empresa, se o profissional está iniciando na área ou não, mas é entre R$ 1.500 até R$ 10.000 por mês. Não é por ano, não é por semana, é por mês. Tá? Vamos passar para o próximo agora. O programador. O programador, ele mexe mais com a parte de digitar os códigos, tá controlando ali como que o programa vai estar funcionando em si e tal. Então ele não vai tanto para a área da segurança de informação. Lógico, ele conhece sobre isso? Sim, pois se ele está fazendo um programa, um aplicativo, seja lá o que for, ele tem que saber como proteger o seu programa, seu aplicativo. Então, ele vai nessa área também de segurança, mas não é o foco da área dele em si. Então, mas enfim, o programador, ele pode ganhar mais ou menos em média entre R$ 1.400 a R$ 8.000. Isso, logicamente, pode variar. E tem várias áreas que o programador pode estar atuando, tanto na área de aplicativos quanto de programas. Quanto criar jogos, que é a área onde que os programadores vão mais, pois não é só eles que vão estar lá trabalhando em si, numa área específica. Então, é uma área bem abrangente a do programador. Engenheiro de software. O engenheiro de software, ele vai um pouco na área do programador, mas ele analisa bem mais. Ele olha como que o software pode estar trabalhando no sistema, ver aonde que aquele software vai estar puxando mais de processamento, o que o software em si faz na máquina e por aí vai. Então é uma área meio que vai num rumo bem assim, bem técnico. O engenheiro de software, por ser uma área bem mais técnica, ele ganha um pouquinho mais no início, em cerca de R$ 3.000 por aí, chegando até R$ 9.000. Logicamente, pode variar esse valor, pode ser mais, tanto para um pouco menos, mas em média é mais ou menos nessa faixa etária de preço. O engenheiro da computação, esse profissional em si, ele trabalha também na parte da programação e tal, mas ele também é responsável pela área da parte física do computador. Como o nosso instrutor Vinícius fez na última live dele, falando sobre hardware e software. Então, o engenheiro da computação, ele meio que pega mais para a área do hardware. Apesar dele conhecer bastante da área de software, ele vai um pouco mais para a área de hardware. Então, na parte de segurança, informação e tal, ele
é um pouco a menos, mas ele também tem conhecimento sobre essa área. O engenheiro da computação, ele ganha em média entre 3.500 a R$ 8.600. Também é uma profissão bem valorizada, como as outras também, lógico. Mas umas são mais valorizadas no início da profissão, outras são mais valorizadas quando o profissional já está mais tempo no ramo. Mas são áreas que tendem a crescer mais esses números. Agora, falar um pouco sobre o técnico em sistemas de informação. Ele fica responsável mais pela parte administrativa do aplicativo, lógico, programa também, sabe sobre a segurança da informação, faz tudo que os outros ali fazem, tirando do engenheiro da computação, pois o profissional de sistema de informação ele não tem o foco na parte do hardware em si, ele não tem foco na parte de mexer nas peças do computador em si. Mas, tirando isso, ele vai por onde os outros ali tudo foi. Na segurança dos dados, na área da programação, na área da administração dos dados do aplicativo. Enfim, ele pega muito para essa área. E o técnico em sistema de informação, o profissional de sistema de informação, ele ganha mais ou menos em média entre R$ 2.200 a R$ 7.900. Também é uma profissão bem valorizada, que, como eu já repeti várias e várias vezes aqui, só tende a crescer mais no mercado, pois cada dia que passa a tecnologia evolui mais e cada dia mais vem valorizando esses profissionais. Agora, deixa eu tirar minha câmera aqui um pouquinho para vocês verem o título. Conteúdo bônus. Atenção com as fake news. Então, vamos falar um pouco sobre as fake news como conteúdo bônus para vocês aí. As fake news são também conhecidas como notícias falsas. São uma forma de imprensa marrom que consiste em propagar desinformação e boatos via televisão, jornal impresso, rádio e internet. Ou seja, o que seria as fake news? São aquelas notícias que são passadas para você que tem alguma informação, toda a informação contida na notícia, tem alguma coisa lá que vai ser falso. Pode ser um pedaçozinho só que deixa a notícia como falsa, pode ser a notícia inteira como falsa, mas sempre vai ter alguma coisa ali que vai estar falso. Vamos supor, um exemplo. Um exemplo de notícia falsa. Caiu um OVNI no meio da Getúlio Vargas agora às 3h20 da tarde. Se você não viu em nenhum site de notícia de Minas ou um site grande falando sobre isso, você pode desconfiar que isso não é uma notícia muito verídica. E ainda mais que é uma notícia fácil de ver que não é verdadeira. Então, só um exemplo bem gritante do que seria uma fake news. Deixa eu tirar minha câmerazinha de novo da frente para vocês estarem olhando um pouco essa tabela aqui. Como identificar notícias falsas? Vou deixar vocês estarem lendo aí. Enquanto isso, eu vou explicando ali do lado algumas técnicas para vocês irem estar diferenciando as notícias falsas de fake. Notícias fake de verídicas. Então, vamos lá. Se você tem dúvidas sobre a procedência da notícia ou deseja ficar protegido e tal, você deve sempre verificar em sites verídicos, sites que são verificados, que têm credibilidade, se aquela notícia é verdadeira ou não. Então, alguns exemplos de sites que você pode estar verificando se aquela notícia está lá mesmo ou não. Se a notícia estiver lá, beleza, é uma notícia que é bem pouco provável que ela vai ser fake, é que ela vai ser falsa. Então, alguns sites: Notícias UOL, Folha de São Paulo, R7.com, O Globo,
Só alguns sites que são considerados como sites para você estar pesquisando sobre aquela notícia em si. Logicamente, se você quiser, você pode pegar, se for uma notícia que roda no mundo inteiro, você não precisa ficar focado só nesses sites nos sites daqui do Brasil. Você pode olhar também no, em sites grandes, sites famosos, se for notícia mundial, tipo o site do New York Times, o site da CNN. Tem vários e vários sites que você pode estar verificando para ver se aquela notícia é verdadeira ou falsa, tá? Então, sempre ficar de olho nisso aí. Aquela tia sua vai e te manda uma mensagem no WhatsApp daquela notícia lá sobre qualquer tipo. Vamos colocar um exemplo que está nos dias atuais. Ah, sua tia mandou uma notícia para você no WhatsApp sobre a quarentena e o que você tem que estar fazendo na quarentena. Sempre estou olhando nesses sites aí que eu te falei agora, se esse tipo de conteúdo que está naquela notícia que ela te mandou, se esse conteúdo está similar ou totalmente igual nesses sites aí de verificação, desses sites de você confirmar a veracidade da notícia. Se você ver que não, você pode pegar e falar: ô tia, essa notícia aí é falsa, explica para ela que é tudo direitinho e tal, pois é muito comum de estar rolando notícias falsas hoje em dia, tanto no WhatsApp, quanto no Facebook, quanto em outras mídias sociais em si. Deixa eu voltar minha câmera aqui para vocês. Então, vamos para o próximo. Conclusão. Vendo tudo que foi abordado, dá para ter uma ideia de que o ramo de TI, tecnologia da informação, é bem amplo. Apesar de o foco de hoje do foco de hoje ter sido segurança da informação, há muito mais que dá para explorar nessa área. A parte da programação em si, a parte do hardware em si, de montar um computador, montar um robô, montar um carro, enfim. As áreas são diversas, dá para falar bastante coisa sobre essas áreas. Então, uma dica que eu dou é sempre estar buscando informação sobre isso, que o conhecimento sempre vai estar te auxiliando. Independente se o conhecimento que você teve ali foi meio que inútil para algumas partes ou sei lá, o conhecimento sempre vai estar te ajudando em alguma coisa. Pode ser não ser agora, mas algum dia esse conhecimento vai estar te auxiliando. Então, sempre dá uma buscada aí que é uma área boa para você estar aprendendo. Por hoje, vimos muito sobre essa área, que pode ser bem complexa, mas também muito interessante. Espero que tenham gostado do que vocês viram aqui e que tenham ficado aquele ar de curiosidade para procurar um pouquinho mais sobre o assunto aí, né? E quem sabe, né, se alguém gostou mesmo do assunto, está caçando de se especializar, ou procurar uma faculdade disso. É uma boa dica para vocês aí. O que vimos é que há várias possibilidades para se estar aprendendo sobre esse assunto. Basta escolher bem e se você quer mais entretenimento ou ensinamento. É igual eu falei, você pode estar querendo se especializar ou pode estar querendo só estar aprendendo mesmo, tá querendo se distrair com esse tipo de assunto. Então, vai de você descobrir aí o que você quer. Entretenimento ou conhecimento. Deixa eu tirar minha câmera aqui de novo para vocês estarem dando uma lida na nossa mensagem. Ainda não é o nosso aluno e gostou dessa apresentação sobre tecnologias e ensino? Se sim, então venha para a NucleMig, fique por dentro de tudo o que está acontecendo no mercado de trabalho. Aqui está o endereço das duas sedes da NucleMig, tanto a daqui de Juiz de Fora, tanto a de UBA. Se vocês quiserem estar tirando um print da tela aí para estar ligando ou estar indo visitar as nossas sedes em si, pode estar à vontade. E se você já é o nosso aluno,
Então não fique de fora. Cadastre em um novo curso e tem uns descontos aí para você, se você se interessar em algum outro curso aí conosco, beleza? Então, deixa eu voltar minha câmera aqui. Agora eu vou deixar passando para vocês aí um pouco dos créditos sobre a apresentação, aonde que eu busquei a trilha sonora, e por aí vai. As fontes, as imagens em si. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da apresentação. Foi muito bom ter vocês aqui. Caso vocês tenham alguma dúvida sobre o assunto em si que foi abordado na live, ou queiram perguntar alguma coisa que foi abordado e querem que eu especifique alguma coisa a mais, vocês podem estar chamando tanto no WhatsApp da recepção, tanto no WhatsApp do instrutor, que é o da recepção, é o 3216 2456. Vocês podem estar ligando para lá, tanto para tirar alguma dúvida sobre a apresentação, tanto sobre cursos novos e por aí vai. Lembrando que esse número que eu falei agora é o da sede daqui de Juiz de Fora, beleza? E tem também o telefone do WhatsApp do instrutor, que se vocês mandando uma mensagem no WhatsApp, nesse WhatsApp que eu vou falar agora, eu vou estar respondendo vocês lá. Então pode estar chamando eu lá, que é o 32 99 13 30 160. Repetindo, 32 9 91 33 01 60. Ok, vou repetir mais uma vez, mais devagar, tanto da recepção quanto o do instrutor, para vocês estarem adotando aí. Dá um tempinho para vocês pegar a caneta e tal. Então vamos lá. Tempinho aí para vocês pegarem e anotar. Ok, vamos falar então. Bem devagarzinho, hein? 32, 32, 16, 24, 56. Repetindo, 32, 16, 24, 56. Esse é o número da recepção, tanto de WhatsApp quanto para vocês estarem ligando. E tem também o do instrutor, que é o 32 9 91 33 01 60. 32 9 91 33 01 60. Vocês podem estar me chamando lá que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado da live. Esse foi um assunto bem divertido de estar trabalhando aí com vocês. Logo, logo vai ter mais lives minhas aí para vocês estarem assistindo, tanto as minhas quanto as do Vinícius. Então, aguarde que essa semana ainda vai ter mais uma live para vocês aí. Só que dessa vez vai ser do instrutor Vinícius. Então, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, pode estar chamando a gente, que a gente vai estar auxiliando vocês. E é isso aí. Um forte abraço, uma boa tarde a todos. E tomem as devidas precauções nessa quarentena, hein, galera? É isso aí. Tchauzinho, galera.